Bem, pessoal, bem, vos falar de Teresa Guilherme, que acusa marchas de batota e recebe resposta. Mas antes de passarmos ao tema deste vídeo, não se esqueçam de meter like, subscrever no canal e ativar as notificações. Teresa Guilherme acusou o júri das marchas populares de Lisboa de batota para dar vitória ao bairro da Bica e foi arrasada. Tenho pena que façam tanta batota há muitos anos a votarem as marchas, sejam as do Alto do Pina ou do que for. O que se passou ontem é inconcebível, disse a comentadora do Noite das Estrelas da CMTV. Teresa foi mais longe e apontou os postos culpados. O Dino Alves vestiu a marcha que ganhou, a Bica, e tinha o Marc Mercier, que é o coreógrafo do Filipe Laféria e do João Baião. Portanto, amigos, não lhes devia faltar no júri. De outra maneira, não se compreende, atirou. A nossa marcha era muito ousada, o Alto Pina este ano era uma marcha muito à frente, mas houve outras marchas magníficas, justificou. O padrinho da marcha vencedora, Tiago Torres da Silva, não gostou das palavras da apresentadora e respondeu no Instagram. Tenha vergonha, senhora Dona Teresa Guilherme. A primeira pessoa que me entrevistou na televisão foi Teresa Guilherme. Dedico-lhe por isso um carinho especial, mas por isso também me parece mais fora de contexto o fel que Teresa vem destilar em praça pública sobre a honestidade de quem trabalha nas marchas. Também nós, na Bica, já nos sentimos injustiçados. Quem pode esquecer os anos 2004 ou 2013, por exemplo? E nunca viemos para a rua enxovalhar colegas de profissão. Temos o Dino Alves a fazer-nos as fardas. Já o tínhamos no ano passado e não ganhámos. Temos o Marc Mercier nas coreografias pela primeira vez. Um homem que se entregou de alma e coração ao nosso projeto. E vem esta senhora tentar manchar-lhes a reputação, afirmando que por serem artistas do sucesso devem ter amigos no júri? Poderíamos presumir que foi assim que a dita senhora fez sucesso e que mede os outros com a sua fita métrica, continuou. Teresa é muito feio o que fez. Usando as suas palavras, é inconcebível que uma pessoa com tanto mundo revele tamanha falta de senso. Espero que tenha a hombridade de pedir desculpa a cada um daqueles contra quem disparou a arma mais vil, mais baixa de todas, que é o boato. Mais um conselho, não morda a língua nos próximos dias. Nós gostamos muito de si, não a queremos ver caída, vítima do seu próprio veneno. O bairro da Bica voltou a vencer após 20 anos. Em segundo e terceiro lugar ficaram o bairro Alto e Alfama.